Boa tarde. É esse mesmo. Tudo bem? É. Vai logo, maluco. Vai com o maluco, Laura. Vai ter que pegar dois mesmo. Vai aqui atrás mesmo. Vai, Laura. Boa tarde. Boa tarde. Vem pra cá, maluco. Vai pagar esse arroz? Não vai dar pra pegar, tem que pegar dois. Boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Vai lá com o museu ali. Beleza. Não, não, não.
escada ali atrás. Tchau, tchau, boa tarde. Quanto tem? 44 minutos. Nossa, que isso. Deve estar o trânsito. Tá trânsito.
tá complicado. Obrigado. Tenho. Não tem, né? Não tem, mano. Valeu, querido. Valeu. O centro que era pra ser bonito, né? É o pior. Trabalho e sair de noite daqui. Né? Agora aqui, né? Não tem paz mais, né? Cada dia eles estão numa rua, aparentemente. Hoje devem estar aqui. Eu acho que hoje está aqui. Às vezes eles estão na avenida, às vezes estão aqui. Imagina quem mora aí nesses prédios. Quem tem comércio aqui já era, né? Mostrou no. Tava mostrando no daquele. Falam que quando eles estão usando assim, estão de boa. O problema é quando eles estão na abstinência, né? Que aí sai quebrando tudo. Quem tem um parente aí, nossa. Parece The Walking Dead. Isso, isso, exato. Falou tudo. Porque a polícia não prende a galera que fica vendendo. Não, a galera que vende, né? Então, sabe o que acontece? É político, é polícia, é tudo envolvido, porque dá dinheiro, né? É. E acabou com os nossos jovens. Olha aqui a polícia aqui do lado. Os jovens tudo acabado, gente. Uma vez eu ouvi falar que o. Tipo, pra você alugar um espaço pra vender dentro da Cracolândia é tipo R$1.200 por semana. Não acredito, nunca ouvi falar isso, sério. Então imagina. Você alugar um ponto. É. Então se é R$1.200 por semana, quanto que esse cara não tira por mês? Não, sem comentário. Mais de R$6.000 por mês pra alugar um ponto na Cracolândia. Então deve tirar no mínimo uns 15 mil aí. Sim. 15, 20. Tira bastante. Se não desse dinheiro não era assim. É. Quem ganha, eu acho que tem muita gente grande atrás disso aí. Ah, com certeza. Aí só aí fica os escravos. É, tanto o gado. Tanto é que tem que alugar um ponto, né? Não, sim. Então, aí é o gado que faz isso, os escravos. Tem muito rapazinho que tem dinheiro também, mas a pessoa acaba se envolvendo, né? E se perde. É muito triste com as drogas, né? Tchau, tchau, boa tarde. Obrigado.
Eu vou fazer o seguinte, já vou avisar aqui, a partir do dia 17 eu te chego. É isso? Não, é? Você acabou de me dizer. Eu não tenho que fazer aqui. Você já não vem. É, eu já não venho, dia 13 eu já não venho. Dia 13 já não vem. Eu já não venho. A partir do dia 13 eu já não venho. A partir do 17 já não vem. Então, é greve. 2 da tarde. Eu da Rádio Rock.
tarde, beleza? Ali pro Cambuci, né? Thank you.
Thank you.
Tchau, tchau, boa tarde. Boa tarde, beleza? Lá pra Pinheiros, né? Isso. Thank you.
beleza. E aí a gente vai perguntar pra encerrar. Fechou. Nessa próxima direita. É, nessa primeira direita já pode entrar. Valeu, boa tarde, até mais. Bom trabalho. Obrigado.